Boa noite, galera do canal. Ei, tem nada melhor que uma hora dessa, quando acaba tudo, quando a filha dá uma baixadinha, você chegar e colocar aquela calabrisazinha, passar aquela carne, hein? E aí, de acordo, uma fogueirinha, até com a lenha aqui do lado aqui, ó. Mas eu vou acrescentar ela depois que eu assar essa carninha maravilhosa aqui, botar um milhozinho aí, passar. Então roça é isso, ó, interior é isso, ó. Tá vendo? Olha lá, ó. Faz uma fogueirinha lá na porta de uma. E é isso aí. Deixa o like, se inscreve no canal. Vamos aí, fogueira de São João. E o churrasco, hein? É certo, hein? Aquele abraço.